En mi corazón hay historias de mi vida y no pasa ni un día que no esconda las heridas. Poco a poco he intentado olvidarlo, he tratado y no he logrado, pero sigo esperando el amor. Y de pronto tú apareces, enredándote en mi mente. ¿Será realidad o quizá una ilusión? Corazón apasionado que revive entre tus brazos, con tus besos, tus caricias, tu amor y tu sonrisa. Corazón apasionado que me guía cada que contiene el latido, el amor y mi destino. Oh, oh, oh. Tú supiste conquistarlo y yo siempre seré toda para ti. Como está demorando para descer o Dr. Arguello? Não sei como a Dona Úrsula e meu pai podem ficar aí dentro fazendo contas. É porque a vida tem que continuar, Ramiro. Doutor, doutor, como está a Marielinha? Ela precisa de muito repouso e ficar cercada das pessoas que gosta. Ah, Patrícia, avisa sua avó que o assunto é muito sério. Ah, Dona Úrsula, agora mesmo eu dizia à sua neta para avisá-la. A Marielinha está muito doente. Eu fiz uma lavagem estomacal. Precisa de muita atenção, muito carinho e ficar cercada de quem gosta. Que menininha louca. Como ela pôde pensar em tentar acabar com a própria vida? Pode entrar, Wanda. Bom dia. O que significa isso? Por acaso toda a cidade sabe o que acontece na minha casa? Fora todos! Se minha neta está mal ou não, é assunto meu. Você tem que aparecer em todos os lugares. Me desculpe, Dona Imperatriz, mas cumpro ordens do seu marido, seu Inácio. E pra quê, Diego? Eu sei montar muito bem. Eu só cumpro ordens. Eu já tô farta da sua presença, não te suporto mais. Tenha cuidado, senhora Imperatriz, porque pode cair. Tenha cuidado. Isso não é um espetáculo de circo, senhores. Não quero tanta gente aqui. Dos assuntos da minha neta, eu me ocupo e eu me preocupo. Sendo assim, Dona Úrsula, eu me retiro do caso. Faça a senhora o que achar conveniente. Não. Um momento, Dr. Arguello. Quem falou que pode se meter, Armando? Dona Úrsula, compreenda que isto não é um atrevimento e sim pela gravidade do assunto. O doutor não pode ir. Ele é responsável pela vida de uma menina e a senhora, que é a avó, deveria pedir para que ele fique. Você é um insolente. Saia daqui. Sim, eu vou. Mas antes, o doutor tem que aceitar ficar como responsável da vida da Marielinha. Se o doutor sair, foi porque a senhora o desvalorizou como profissional. Eu sinto muito, mas terei que informar as autoridades do que está acontecendo aqui. Como se atreve a ameaçar a minha avó? E do que você vai me acusar? Na minha casa mando eu, e ninguém pode me acusar por fazer o que eu tenho vontade. A senhora está negando auxílio à sua neta, e isso é um crime que se pune com a lei. Você não tem nenhum direito de me ameaçar. Não se preocupe. Eu vou ficar. Obrigado, doutor. Com licença. Imagino que o filho da empregada veio para levar minha neta para o internato, não é? Domingos, vá e avise que ele não conte para ninguém que a minha neta tentou o suicídio. Eu não quero que minha família seja a fofoca da cidade. Diga para manter a boca fechada. Não se preocupa, Dona Úrsula. Ninguém vai saber absolutamente nada. Com licença. Agora já podem se retirar. Menos o senhor, doutor. Armando! Armando, espera! Me espera! Vem cá. O que foi, Domingos? Eu quero te falar uma coisa. Olha, isso da Marielinha é pura mentira.
Por que diz isso? Sim, porque o suicídio é mentira. É puro fingimento. Ela tirou os comprimidos pela janela e eu recolhi quando estava regando o jardim. Ai, caramba. E por que ela fez isso? Porque essa menina... ela tem alma de Judas, nem imagina. E mais, ela tá fingindo isso de suicídio para que a avó dela não a mande pro internato. É só isso. Claro. Cuidado, a senhora pode cair. Senhora Imperatriz! Senhora Imperatriz! Está tudo bem? Senhora Imperatriz! Está bem? Ah, meu Deus! Senhora Imperatriz! Diga que está bem, por favor, Senhora Imperatriz! Senhora Imperatriz! Graças a Deus que a Marielinha está melhorando. Sim, eu também estou mais tranquila. Ela vai ficar bem. Vovó, expulse dessa casa o insolente do Armando Marcano. Eu disse que não podia confiar nele. Não viu como a enfrentou? Ele é um orgulhoso. Expulse-o. Olha, Patrícia, por mais que seja minha neta preferida, nem você, nem ninguém vai me falar o que eu faço com as minhas decisões. Ai, não dá pra acreditar nisso, vovó. Olha, quando aquele insolente te ameaçou, eu pensei que ia arrancar a cabeça dele com sua bengala. Não vai mostrar pra ele que nem ele, nem ninguém pode faltar com respeito? Não quero voltar a vê-lo. Por favor, expulse-o. Olha, eu não sei o que eu vou fazer. Mas quer que eu fale uma coisa. Hoje senti respeito pelo Marcano. Respeito? E por quê? Ai, minha filha, por favor, fique com a Marielinha, tá bom? Depois a gente se fala. Olha, vovó, eu peço que reflita. Esse homem é um assunto muito sério. Ele se atreveu e te desafiou, te ameaçou. Filha, me deixe em paz. Vai, vai, por favor, vai. Por pouco uma das minhas netas não morre. Minha rebelde Marielinha. Graças a Deus só foi um susto. Que imbecil. É imperdoável que tenha tentado se matar, senhor. É imperdoável. Opa. Mas o que está fazendo nessa casa de novo? Eu subi para ver a Marielinha. Sabe, eu gosto muito dela. Mais do que as outras. E queria ter certeza de que estava fora de perigo. A gente se vê, Gracinha. Ai, eu não suporto ele. Nunca vou perdoá-lo por ter me roubado um beijo. Senhora Imperatriz, responde, por favor. Senhora Imperatriz, responda. Senhora Imperatriz. O que aconteceu? Ah, que bom que respondeu. Está tudo bem. A senhora desmaiou. Ai, meu corpo está todo doendo. Vem. Ai. Eu vou te levar para o hospital para te examinar e ver se está bem. Não, me solta! Foi por sua culpa. Eu só queria ajudar. Eu caí por sua culpa. Por minha culpa? Claro. Você fica me perseguindo com um cavalo. Eu te proíbo que me siga, Diego. Não me siga mais. Mas isso é o cúmulo. Então agora eu sou o culpado por ela ter caído daquele cavalo. Só me faltava essa. Deixa de palhaçada, Marielinha, que estamos sozinhos. Ai, não, não, não. Isso é um inferno. É sim ficar aqui durinha. Foi você quem pediu. Não sabe a importância que tem tudo isso que acabou de fazer. Quem se importa, doutor? Mas convencemos a vovó de não me mandar pro internato. Tá bom, mas deita. Deita logo que me vindo alguém. Como é que ela tá, doutor? Mais ou menos. A visita do seu amigo Armando fez muito bem pra ela, viu? Eu não pensei que a presença dele fosse tão importante pra minha irmã. A dona Úrsula está no escritório? Está. Vou lá falar com ela. Com licença. Música.
Olha, eu vou te falar, viu, Lorenza? A dona se incomodou muito com o Armando. Ai, esse menino. Eu não sei como o Armandinho se atreveu a falar assim com a dona Úrsula. Ele fez bem. Finalmente alguém se atreve a enfrentar essa velha maga que se acha dona do mundo. Olha aqui, eu não te entendo, Ramona. Se você odeia tanto a patroa, por que que você veio trabalhar aqui nessa casa? Tenho meus motivos para odiar ela. Motivos que só eu conheço. E não só ela. Também a dona Patrícia. Ela é quem eu mais odeio. Eu, hein? Você viu isso? Minha nossa. Essa Ramona tá piradinha. Eu acho que ela tá escondendo alguma coisa bem grave. Ah, agora esquece da Ramona. Ai, tomara que a dona Úrsula não me mande embora daqui, porque o Armando a enfrentou. Oh, não, Lorenzinha, não vão te despedir. Por que que vão te despedir? Imagina só, eu não vou poder te ver todas as manhãs e meu coração vai sofrer pouco a pouco e lentamente. Domingos, outra vez com isso? Não é o momento de ficar me paquerando. Oh, não fica assim, Lorenzinha. Acontece que eu sempre estive apaixonado por você. Eu já disse que não é o momento para suas declarações de amor brega. Não é o momento para as minhas declarações bregas. Não é momento. Ai, o que se faz por amor? Acho que a senhora não compreende a gravidade do caso. Dona Úrsula, a senhora é uma mulher inteligente e ama a sua neta. Claro que a amo. Mas já estou mais tranquila. Não disse que ela vai se recuperar? Então, eu confio no senhor como médico. Se confia em mim como médico, então aceite meu conselho. Não mande a Marielinha para o internato. Essa menina está doente dos nervos. Ela é rebelde e já viu o que ela tentou fazer. Assim que ela ficar bem, vai para o internato porque as freiras vão colocá-la na linha. E pronto. Se a senhora mandar Marielinha para lá, assumirá as consequências. Ela não é como as irmãs. Ela não resiste à clausura. Pode tentar se matar de novo. Teria que estar louca para tentar se matar de novo, doutor. Se ela se sentir desesperada, pode ter um ataque de loucura momentânea e voltar a fazê-lo. Na minha família, não tem loucos. E nem vai ter. Dona Úrsula, entre o juízo e a loucura, o espaço é menor do que a gente imagina. A Marielinha não resiste à clausura. Ela é claustrofóbica. A claustrofobia é uma doença que mata? A senhora sabe que não. Ninguém morre disso. É um transtorno psiquiátrico que precisa de atenção como qualquer doença. Olha, doutor, eu não entendo nem de psicologia, nem de todas essas coisas que vocês inventaram. Tudo o que sei é que a Marielinha tem um gênio muito forte. Temos que dominá-la sem provocar medo. É como os cavalos. Olha, se a pessoa não for um bom cavaleiro, o cavalo percebe isso e joga no chão. Entre. Aqui estou, dona Úrsula. Sua neta Virginia acabou de me dizer que queria me ver. E eu caí, Pucci. Eu caí. Tudo por causa deste homem. Seu Inácio, olha... Ai, cala a boca. Meu amor, não seja tão dura com o Diego, por favor. Dura? Pucci, você está dizendo que eu sou dura? Eu quase fiquei paralítica por culpa desse incapaz. Não foi por causa do Diego que você caiu do cavalo. Você me contou que ele avisou para não correr tanto e que você não ouviu. Claro! Claro, eu queria escapar dele. Ele me cansa, Pucci. Ele me vigia 24 horas por dia. Eu não aguento. É exatamente uma das obrigações do Diego. Cuidar de você. É o meu tesouro, o maior que eu tenho. Você é minha garotinha. E como não quero que aconteça nada de ruim, eu conto com o Diego para cuidar de você. Da próxima vez, escute ele. Não quero que se machuque com uma nova queda. Senhora, e não eu... fala nada que fica cada vez pior! Com licença. Vou voltar a ver Marielinha. Em que posso ajudá-la, dona Úrsula? Sente-se. Hoje, não só me faltou com respeito, como também chegou a me ameaçar.
Eu sei, mas eu não me arrependo. Eu fiz isso porque pensei que a senhora deixaria sua neta morrer. Está dizendo que gosta mais da Marielinha do que eu? Não, mas bom, como a senhora é como é, às vezes não compreende. Eu compreendo tudo. É claro que eu não vou deixar a minha neta morrer. Olha, dona Úrsula, eu não vou voltar a pisar nessa fazenda. Mas antes eu quero dizer o que penso. A senhora vai passar com suas netas o que está acontecendo com esta fazenda. E o que está acontecendo com essa fazenda? Está prestes a desaparecer. 300 hectares de terreno coberto de mato. O gado caindo de fome nos currais. Aqui não há plantio. E qual é a relação entre isso e minhas netas? Olha, a senhora sabe mais que eu e eu não sou ninguém. Estabeleça, senhora, a relação entre o que eu disse sobre sua fazenda e suas netas. E agora, com licença, eu já vou. Peço desculpas se não gostou de como me comportei. Mas se eu tivesse que voltar a fazer, eu faria novamente. Bom dia. E eu não voltarei a pisar nesta fazenda. Disso a senhora pode ter certeza. Meu falecido marido, você nunca teve a coragem de me dizer o que acabo de ouvir do Marcano, filho de uma empregada. Eu soube que minha avó mandou te chamar. Imagino que ela colocou você em seu lugar e te expulsou a tapas da fazenda, não foi? Por você ela teria feito, mas não. Fez nada. Imagina, sua avó nem me colocou no meu lugar, nem me expulsou. Eu vou te dizer uma coisa, que mesmo que sua avó seja mandona, não é tão amarga quanto você. Seu insolente! Você gostou de me dar bofetadas, não é? Mas eu... eu gostei de te beijar. Coração apaixonado que revive entre tus braços. Com tus besos, tus caricias, tu amor e tu sonrisa. Coração apaixonado que me guia cada dia, que contiene el latido. Coração apaixonado que revive entre tus braços. Ai, esse idiota do Diego é capaz de falar pro Inácio que eu empurrei ele na piscina. Ai, não. Com certeza ele vai falar pro meu marido e ele não vai gostar nada de ouvir isso. É melhor eu falar pra esse empregadinho ficar calado ou ele corre o risco de ser despedido. Insolente! Como se atreve a abusar de uma mulher? Uma mulher, não. Uma menina. Você é uma menina mal criada. Armando! O que é, Domingos? Desculpa, dona Paty. Mas a dona Úrsula disse para perguntar pro Armando se ele pode voltar amanhã, porque ela quer falar com você de novo. Tudo bem, Domingos. Obrigado. Diga pra generala, quer dizer, dona Úrsula, que eu e ela não temos mais nada para falar. Ou a senhora Patrícia acha que devo falar com sua avó? Hã? Quando minha avó dá uma ordem, é para ser cumprida. Tudo bem. Domingos, então, a pedido da dona Patrícia, eu mudo de ideia, tá bom? Diga à dona Úrsula que sim, amanhã venho falar com ela. Bom, eu já fiz a minha parte, agora com licença. Espero que entenda que o que eu disse foi porque o mordomo estava aqui. Mas o meu desejo é não voltar a te ver nunca mais. Você sabe por quê? Não. Porque eu te odeio. Diego, Diego, eu preciso te pedir uma coisa. Diego.
quem está aí? Você agora vai ter a oportunidade de não voltar a me ver mais. Aproveite. Talvez assim eu comece a respeitar você. Eu não sei o que quer dizer. Fale para sua avó que eu a beijei. E eu garanto que não volto a pisar na fazenda. Você também é chantagista. Chantagista? Que palavra feia nos lábios de uma moça tão fina. Patrícia, para de teatro. Você não diz porque tem medo. Medo? É. Medo de quê? Teme não me ver mais, não é? Não tente me enganar. Você sentiu meu beijo. Tremeu nos meus braços enquanto eu a beijava. Hã? Cínico! Eu vi. Ramiro, o que você está fazendo aqui? Você não estava estudando no seu quarto? O que acontece é que não consigo me concentrar. Eu estou muito preocupado com a Amarelinha. Amarelinha? Mas por quê? O seu pai já me disse que ela estava bem? Sim, mas acontece que até vê-la não vou conseguir ficar calmo. Aconteceu alguma coisa, Imperatriz? Alguma coisa? Não. Nada. Não sei, parece nervosa. Impressão sua, Ramiro. Deve ser o calor. Que estranho. O ar-condicionado está funcionando bem. É. Viu alguma coisa? Se eu vi? É. Não, nada. Imagina. Bom dia, primo. Obrigado, bom dia. Olá, meu amor, bom dia. Quer açúcar? Ai, que cheiro bom de café. Eu já te sirvo, senta ali. Meu amor, o seu irmão chegou que horas ontem? Muito tarde. Você falou com ele? Eu não consegui ficar acordada, meus olhos fecharam de cansaço. Não aguentava mais. Chegamos de madrugada, tia. Estávamos num bar da cidade, sabe? Bebendo um pouco. Eu vou acordar ele. Tenho que falar com ele para saber o que aconteceu ontem. E saber se estamos todos demitidos da Fazenda Generala. Tia, ele não dormiu no seu quarto. Ah, não? Ele disse que queria dormir fora e queria ar fresco. Está na rede. Ah, no quintal dos fundos. Uhum. Na rede. Você sabe, ele adora ficar lá. É verdade. Inclusive, ele me contou da discussão que teve com a dona Úrsula. E sabe de uma coisa? Eu acho ótimo que ele tenha colocado essa mulher no seu lugar. Ela é uma prepotente que se acha dona da cidade. Armando tem um gênio forte, não fica calado. Mas eu tenho medo que a dona Úrsula, achando ele um insolente, me demita dessa casa. E meu salário vai fazer muita falta para vivermos. Bom, eu vou ver o Armando. Aproveitem o café da manhã. Eu espero que não demitam a minha mãe da fazenda. É que se despedem ela, também vão me demitir. E hoje, mais do que nunca, isso não pode acontecer. E por que hoje, mais do que nunca? Porque o Davi vai chegar, o neto da dona Úrsula. Se eu saio daquela casa, eu não vou poder ver ele. Quem tá fazendo esse escândalo lá fora? Que escandaloso. Eu vou ver quem é. Davi! Rebeca, nossa, você se transformou numa mulher em poucos meses. Vem cá. Vem, entra pra ver minha mãe e o meu primo Diego. Tá, mas bem rapidinho, porque eu acabei de chegar na cidade e a primeira coisa que eu fiz antes de ir pra minha casa foi vir te ver. Mas entra pra cumprimentar o meu irmão Armando. O Armando tá aqui? Tá, eu já te conto. Vem, entra. Tá bom, mas espera aí.
Você não sentiu a minha falta? Escondidas em la oscuridad, nacen besos como los de ayer. Não se trata de ser ou não ser infiel, é simplesmente não mirar atrás. Patrícia, você vai sair? Bom dia, vovó. Eu vou montar como todos os dias. Ótimo encontrar você, porque quero te comunicar algo. Pode falar. Estou pensando em nomear o filho da Lorenza como novo capataz da fazenda. Armando Marcano será o novo capataz da Generala. Coração apaixonado que revive entre tus braços. Coração apaixonado que revive entre tus braços. Muda essa cara. Porque mesmo que você não goste, quero que Armando Marcano seja o capataz da fazenda. Vovó, mas eu não entendo. Um homem que se comportou tão mal com a senhora, que até ameaçou falar com a polícia, quer transformá-lo no capataz da fazenda? Tenho motivos. Bom, então me conte seus motivos. Por que quer ele como capataz? Este homem tem caráter. Me disse algumas verdades sobre a fazenda. Preciso de alguém assim para a administração que faça a fazenda produzir. Vovó, até agora a fazenda produziu o suficiente. Ai, querida, não vamos mais discutir. Além do mais, eu não decidi nada. Primeiro eu tenho que falar com o meu Kids. Mas como a fazenda não produziu 100%, eu quero substituir ele pelo Marcano. Não tem jeito. Então, não respondeu a minha pergunta. Você pensou em mim durante esse tempo que eu estava estudando fora ou não? Porque eu pensei em você. Não acredito. Por que você não acredita? Porque não ligou pro meu telefone. Mas e pra onde eu ia ligar? Pra minha casa. Tá, a minha mãe não ia gostar. Viu? Foi bem isso que eu pensei. Ah, mas podia escrever um e-mail no celular ou no Facebook. Tá bom, você me perdoa? Uhum. O importante é que eu tô aqui, né? E a primeira coisa que eu fiz antes de ir pra minha casa, bom, eu vim te ver. É verdade. Vem, entra pra tomar um café com a gente. Olha, Rebequinha, eu juro que adoraria, mas... se minha avó descobre que eu tô aqui na cidade e não fui vê-la, você sabe o que ela vai fazer. Mas vamos ter muito tempo. Tem razão. Tá. E obrigada por vir aqui primeiro pra me ver. Não. Bom, tchau. Até. Juntamos el amor con el placer. Desmojamos hasta de la piel para perdernos en el infinito y más haciéndoles creer que somos solo amigos. Quem estava fazendo tanto escândalo? Era o Davi, neto da dona Úrsula. Se lembra dele? Sim, sim, claro que eu me lembro. Que bom que está de volta. Era um bom menino. Era não. Continua sendo. Ah, tão simpático. E esse suspiro? Rebeca, não me diga que você... Sim, primo. Eu sou apaixonada por ele desde que éramos adolescentes. Rebeca, meu Deus. Não fala isso. Primo, eu te imploro para que não diga nada a ninguém. Especialmente para a mamãe. Você promete? Tá bom, Rebeca. Eu te prometo. Mas eu não quero ver você sofrer por uma decepção. Eu acho que, como o tempo passou, eu não sei, você podia se apaixonar por outro rapaz. Não. Eu só consigo amar o Davi. Mas o Davi não é pra você. É um amor impossível, Rebeca. Rebeca, você sabe das diferenças sociais que existem entre nossas famílias. O Davi é um garoto rico. E você... você é a filha da mulher que arruma a casa dele. Quando ele quiser casar, vai procurar uma menina que seja no nível dele. Rebequinha. Me desculpe. Eu não queria falar assim, mas... eu não quero ver você sofrendo.
importa que eu seja pobre. Não importa. O Davi pode sim começar a me amar. Armando. Armando, filho, acorda. Tenho que falar com você. Acorda, que eu tô atrasada pro trabalho. Ai, bom dia, mãe. Bom dia, filho. Quer que eu traga um cafezinho? Não, deixa eu tomar um bom banho primeiro. E depois você me prepara um daqueles cafés da manhã deliciosos que só você sabe fazer. Eu estou com fome. Ai, e o que a senhora queria falar? Deve ser importante para ter me acordado. Importante e muito sério. Eu quero falar da dona Úrsula e da sua neta Patrícia. Eu não quero que volte a cruzar o caminho dessa moça, entendeu? Coração apaixonado que revive entre tus braços com tus besos. Coração apaixonado que revive entre tus braços com tus besos, tus caricias, tu amor e tu sonrisa. Sim, Melquíades. A fazenda está abandonada. E a terra já não produz tanto quanto antes. Os lucros caíram muito. Me desculpe, dona Úrsula, mas os lucros ainda estão bons. Podem ser bons. Mas não são excelentes. E sabe por quê? Porque temos 300 hectares cobertos de ervas daninhas sem plantio. O gado cai de fome. Mas, dona Úrsula, então dona é que eu... Dona Úrsula nada. Não procure justificativa, porque não há. Você se descuidou do seu trabalho. Ou o quê? Já se sente velho? Ou perdeu o pulso firme com os camponeses? Não, senhora. Mas é que eu não sabia... Ah, como que não sabia? Você não sabia que tem que limpar? Arar? Preparar a terra para o plantio? Você não sabia que o gado se alimenta? Para decidir tudo isso, você é o capataz, não? Sim, dona Úrsula. Eu prometo que eu posso... Não, não, não me prometa nada. É tarde demais. Já não serve para nada. E, portanto, está demitido. Vou colocar outro capataz que sirva no seu lugar. Ah, o que é isso, mãe? A senhora nunca me proibiu de ver uma mulher porque não quer que eu veja mais a dona Patrícia. Porque a dona Patrícia é a neta preferida da dona Úrsula. E se você fizer alguma coisa que ela não goste, ela vai imediatamente fofocar com a avó. Mamãe, e daí? Como e daí? Não ria. Isso pode causar problemas muito graves para você e para mim. Se eu já fiquei aflita só de pensar que você enfrentou a dona Úrsula e ameaçou com o assunto da Marielinha... Bem, era o justo, não. A senhora não deixaria alguém morrer, não é? Não, claro que não. Mas não era problema seu. Era assunto delas. Não tinha que se meter. A dona Úrsula não ia deixar a Marielinha morrer. Bom, isso eu não sei. O que eu sei é que ela disse para o médico ir embora. Ai, Deus. Por favor, não chegue mais perto dessa família. Fique longe. Me dá arrepios de pensar que dona Úrsula pode se vingar em mim e me demita. Precisamos desse dinheiro. O que o Diego e a Rebequinha ganham é muito pouco, dá só para viver. E você nem trabalho tem. Não se preocupe. Ela não vai deixar a senhora na rua. Além do mais, depois de tudo isso... Falei com a dona Urso. E ela não estava nem brava. Ai, Deus te ouça, meu filho. Mas de toda forma, me escuta. Se afasta da dona Patrícia. Se ela passar perto de você, nem olhe. Se afasta dela. Ah, mamãe, me afastar dela? Não, não, pelo contrário. Eu adoro provocá-la. Ela é uma fera selvagem que eu vou domar. Ai, que estranho que a Lorenza ainda não chegou. Ela sempre chega tão cedo. É. Eu também estou muito preocupado com esse atraso. Ai, não. Será que a dona Úrsula despediu? Vai saber. Você lembra o que aconteceu com o seu filho, com o Armando? Ah, mas é bom que o Armando confrontou a patroa. Isso nunca tinha acontecido aqui. Ai, aquele moço fez muito bem. Fez, é? Mas tomara que não demitam minha florzinha do campo. Senão o meu jardim iria ficar sozinho sem ela. Então você vai ficar muito só se Lorenza não voltar mais. Não, não, minha rainha. Porque se ela não estiver, nesse caso, você passaria a ser a minha escolhida, a minha flor. Ah, não, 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 não. Sai daqui, olha, eu tô cozinhando, tá? Você tá pensando o quê? Que eu tenho cara de carne de segunda? Como claro que carne não. De segunda? Ao contrário. Você é um filé mignon e eu digo mais, adoraria provar. Se quiser, agora mesmo. E aí, vamos?
É, meu filezinho. Fecha os olhinhos. Vamos. Você merece pelo modo com que falou comigo. O que você achou, Ramona? Nada te faz rir. Você está sempre muito séria, amarga. Eu nunca vi você rindo. Eu não tenho razão para rir. Meu coração está cheio de ódio contra os assassinos que vivem sob o teto dessa casa. O quê? Que assassinos? Do que está falando? Eu não disse nada. Tá, sim. É claro que você disse. Eu ouvi o que está falando. Não pergunte. Talvez um dia eu revele meu segredo. Mas só quando ele voltar. Ele? Quem é ele? Por que você está falando assim? Ramona, me fala. Eu reconheço que estou um pouco velho e cansado. Talvez por isso o trabalho não tenha sido muito bom, mas... se insistir em retirar o meu trabalho como capataz, então tem o meu filho Felipe, um menino de 30 anos, cheio de juventude. O seu filho pode ser jovem. Mas isso não quer dizer que ele tenha a capacidade de administrar essas terras. Nem que tenha dom de comando para que os camponeses o respeitem e obedeçam. Eu lhe asseguro que meu filho eles vão respeitar. Ele seria um bom capataz. Chega, Melquíades. Eu não gosto que me digam a quem eu tenho que contratar. O novo capataz, quem escolhe sou eu. Pode se retirar. Com licença, dona Úrsula. Para administrar essas terras, tem que se ter caráter, pulso de ferro, mas também inteligência. Armando Marcano avaliou muito bem a situação da fazenda. Além do mais, foi capaz de me enfrentar. Se se atreveu a isso, também será capaz de exigir dos camponeses e tirar o máximo de proveito dessas terras. Pegou você, porque se caísse, seria uma queda horrível. Ia parar no hospital. Com teu amor. Coração apaixonado que revive entre tus Porque isso não sai da minha cabeça. Eu não posso continuar pensando nesse empregadinho idiota. Ai, não. Imperatriz! Imperatriz! Você já conversou com a Patrícia? Não. Por que não liga para saber como está a Marielinha? Por que você não liga? É que eu tenho tanta vergonha porque não tenho intimidade. Mas me preocupo com o estado da Marielinha. Nossa, quanto interesse na Marielinha. Você tá apaixonado por ela? Não. Não. Somos só amigos. Está tudo bem? O que aconteceu? Tontura? Não, eu estou bem. Meu pai é muito rápido, bom para evitar quedas. Esta é a sua filha? Vocês se conhecem? Sim. É minha filha e, além dela, eu tenho um menino. Como se chama? Maria Rei. Você é uma menina muito bonita e muito simpática, Maria. Muito obrigada. Você também é muito bonita. Bom, se já está tudo bem, nós já vamos. Temos coisas a fazer. Vamos, minha filha. Até logo, Maria. Até logo, não. Até nos vermos de novo aqui na igreja. Sempre vejo você. Ai, quantos anos se passaram, meu Deus. O Ricardo mudou muito. Seus olhos estão cheios de muita tristeza. Parece...
Parece que não é feliz. Bom dia, majestade. Palhaço. Espero que não tenha ido tomar banho nua no rio sem me avisar. Cala essa boca. Não fala mais isso. Eu me calo, mas se repito é porque não esqueço. Entra logo, porque minha avó está te esperando. Ela não gosta de esperar. Poderia te demitir. Me demitir? Sua avó não demite alguém que não é seu empregado. Mas poderia expulsá-lo da cidade. Minha avó é muito poderosa. Então fale para ela, se continuar assim vai quebrar a cara. Não desrespeite minha avó, eu te proíbo. Não pense que é dona do mundo por ser dona de uma fazenda. Senhorita, não pode me proibir de nada. E eu brinco com quem eu quiser, como pode ver. Depois, continuamos essa conversa. E se for no rio, melhor ainda. Mas quem ele pensa que ele é? Tomara que minha avó não contrate para capataz esse idiota. Cada vez mais eu o odeio. Mas entra de uma vez, por Deus. Sente-se. Não, a senhora primeiro. Ah, está bem. Marcano, eu tenho uma proposta para te fazer. Para mim? Eu ofereço o posto de capataz da fazenda. Que bonita. É a mulher mais linda que eu já vi. E com um corpo perfeito. Mas o que ela tem de linda, ela tem de mandona. O que você está fazendo aí parado, me olhando desse jeito? Eu posso contar para o meu marido, Indigo. Você é um sem-vergonha, descarado. Com licença, senhora. Tenho uma chamada da sua amiga, a dona Patrícia. E para isso você tinha que ficar parado assim, me olhando, que nem um tonto? Me dá aqui, cretino. Vai embora. Com licença. Bom, não fique aí calado, Marcano. Muito obrigado, dona Úrsula, mas não me interessa ser o capataz da sua fazenda. Por quê? Por acaso acha que é pouca coisa? Muitos já quiseram esse posto. Eu não me interesso em ficar para viver aqui nesse lugar. Eu só vim aqui para visitar minha mãe e minha família. Eu adoro a capital. Me desculpe, dona Úrsula, eu não posso e nem quero aceitar o trabalho de capataz da Generala. Ai, que bom que me ligou, amiga. Eu estou de péssimo humor. Por quê? O que foi? Eu acabei de esbarrar no filho de uma empregada. Ele é insuportável, um descarado. Ai, Paty, comigo tá acontecendo a mesma coisa com o empregadinho. Ele fica o dia inteiro atrás de mim. Bom, eu não sei o que há de errado com esse homem. Ele acredita que é o dono do mundo e não é dono de nada. Fala como se eu fosse uma qualquer e ele alguém importante. Bom, na verdade, ele não é arrogante, mas... Ai, você acredita que ele fica olhando pra mim o dia inteiro e ele é muito, muito submisso, mas ai... Ai, eu nem sei. Imagine que este homem teve o atrevimento de enfrentar a minha avó. O quê? Menina, mas isso é o cúmulo. Bom, esse idiota foi contratado pelo Inácio. E é responsável por quase tudo, mas o meu marido diz que sua função principal é me proteger. Então ele fica atrás de mim 24 horas por dia. Ai, eu tô louca pra ele cometer pelo menos um erro pro Inácio demiti-lo. E esse tal Armando é um prepotente. Não só enfrentou a minha avó, como também... Ai, amiga, ele me beijou duas vezes à força. O quê? Eu não acredito nisso. Mas que homem atrevido. Sim, mas por favor, Imperatriz. Não vá repetir isso que eu te contei. Porque se a minha avó souber, é capaz de arrancar a minha cabeça. Seja sincera comigo, Paty. Você gostou dos beijos desse tal Armando? Ai, por Deus, Imperatriz. Como eu posso gostar de beijos à força? E muito menos... De um cafajeste, de um Zé Ninguém. Ai, não sabe como eu detesto esse homem. Quer saber mais? Eu não vou descansar.
cansar até me vingar por se atrever a me beijar. Por esses beijos, ele vai me pagar bem caro. Ai, estou com tanta raiva dele. Eu o odeio. Eu o odeio. Talvez você pense que vai ganhar pouco, mas não. Não, dona Úrsula, não é uma questão de dinheiro. O que acontece é que eu realmente não quero ser o capataz. Bem, me diga quanto você quer ganhar. Coloque um preço para viver aqui na cidade e ficar administrando minhas terras. Porque, como você mesmo disse, estão à deriva por culpa deste idiota do capataz. Aceite, nem que seja só por um ano. Com sua iniciativa, sua inteligência, a fazenda pode subir de valor nesse tempo. E o que a faz pensar que eu poderia resolver os problemas da fazenda e fazê-la produzir mais? Bem, é que ontem você me disse que... Com licença,